toque Maru e KWA, bandoleira no pescoço pras peças carregar. A entope, parabéns, mas tipo, os caras falam que eu pareço louco, a gente já falou, então preste atenção. 400 FPS, máquina de fazer fusão. De noite, pegando, tirada se esconder, correr, de longe pra essa puxona. Vou fazer o que esse equipamento é da hora. Cenário do combate é sem espaço pra pilotar. Esse tipo de gente não entra na família. Cambada de mercenário, tenho até fobia. Não vem querer chorar, sou verdadeiro em meus versos. Errado é o errado e o certo é o certo. Não me importa se é bom, fudido ou o quê, só me importa ser honesto. Demorou, nossa religião é o combate, mano.